Fala galerinha, sejam bem-vindos a mais um vídeo e ao canal. Você que não é inscrito, se inscreva, deixa aquele joinha para fortalecer o canal, deixe seu comentário e compartilhe nossos vídeos, né, com seus amigos. É um feliz 2022 para todos vocês, né? Hoje eu vou estar mostrando aqui uma técnica que eu estou utilizando no meu apiário, né, que é o uso aqui do papelão. Para proteger um pouco aqui do sol, né? Vou explicar aqui a vocês porque eu estou colocando. O sol, ele vem aqui da parte de baixo, né, do leste, e se põe aqui no oeste, né? Então, quando é a partir das 1 da tarde, ele começa a pegar na lateral da caixa, aquece muito, né? E agora eu estou utilizando o papelão para diminuir esse sol que bate na caixa. Aqui em cima já tem a proteção da telha, né? Vejam aí, as abelhas estão tranquilas, né? Se não tivesse o papelão, essa hora da tarde ela estava aí batendo as asas e resfriando a colmeia, né? Isso é uma perda de energia que pode ser utilizada aí para coletar outros materiais para comer, né? Como vocês podem ver, já choveu aqui na minha região, né? Estou no estado da Paraíba. Já deu uma enxuvada aqui, a mata já está ficando verde novamente. Então é isso aí, galera. Vou estar mostrando aqui uma novidade para vocês, né? Continue acompanhando o vídeo. Então, galera, a novidade que eu quero mostrar para vocês, né, é o cajueiro que eu plantei aqui no meu apiário. Vocês podem ver, aí está o apiário, né? Essas aqui são melgueiras que eu vou estar colocando a cera. E aí está o cajueiro, né? É uma planta aqui que eu quero que ela forneça sombra para as abelhas e também o fruto, né? Essa planta, ela é muito resistente aqui à seca e eu acredito que ela vai dar certo aqui, né? Eu tentei plantar o algaroba, mas ele não saiu aqui nessa região porque tem muita pedra. Eu vou estar mostrando mais outros aqui. Aí está o fumigador que eu coloquei um pouco de fumaça nas abelhas. Aqui tem mais um cajueiro. Ainda está pequeno porque eu plantei depois da chuva. Já andei adubando aqui com esterco bovino. Vou mostrar mais outro que tem aqui. Esse aqui ainda está pequeno, mas ele vai se desenvolver. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Vocês podem estar utilizando essa técnica aí no apiário de vocês, né? Fica muito show de bola. Eu estou gostando do resultado. Eu espero ter uma boa colheita de mel esse ano. A chuva está caindo aqui. O marmelejo já está rebrotando. E em breve teremos florada. Muito obrigado. Se inscreva no canal. Deixe seu like. E até o próximo vídeo, galera. Muito obrigado. Valeu.